Essa última quinta-feira, dia 30, foi bem difícil para a comunidade de Minecraft. E me afetou bastante, porque foi o dia onde o meu ídolo deixou esse mundo. 2019 foi um grande marco para Minecraft, que foi a ressurreição, basicamente, do jogo. Onde jogadores como PewDiePie e Dream, que estavam colocando o jogo no mapa de volta, tinha um humilde homem porco com uma coroa fazendo a sua história. Foi organizado um torneio lá na gringa chamado Minecraft Monday, que era basicamente um torneio que acontecia toda segunda-feira. E reuniu diversas lendas do Minecraft das antigas, como por exemplo Captain Sparkles, SK2 Minecraft e principalmente James Charles. Eu não era um dos maiores fãs do Minecraft da gringa, porque eles faziam piada de ai, olha essa barra de ouro, agora aqui isso aqui é uma manteiga, ou coisa do tipo, ai, olha essa lula. Mas o Tecno só começou a se destacar realmente quando ele entrou pros famigerados SMPs, que é basicamente servidores multiplayer de Minecraft com vários criadores de conteúdo, no caso. Eu e meus amigos, a gente também tem um SMP, onde a gente tem algumas construções legais, monumentos históricos Manauara, contrabando de indefesos, mob traps que falharam miseravelmente, e antes que perguntem, sim, tem mais de uma. E por último, mas não tão menos importante, representatividade chinesa. Como eu reconheço da minha falta de habilidade em construções no Minecraft, eu vou tentar fazer uma homenagem bem humilde pro Tecno. Ou seja, eu não vou usar nada além do que pedra, terracota e lã branca. Pra que a gente tenha uma farm aqui de ovelhas, tipo, é até irritante você ficar aqui perto, porque senão elas ficam fazendo muito barulho na sua orelha. Mas só agora que eu fui notar que tem esse baú tacado no meio do mapa, onde tem muita lã branca dentro dele. Deixa eu subir aqui na casa do Ant pra pegar um pouco de comida, porque aqui nessa vila eu sou o amigo pobre. Basicamente tudo que eu pego aqui é dos outros e eu não tenho nada meu. Não. Costela de porco crua, não. Quem que deixou isso aqui no baú? Eu posso parecer full netherite? No. No vídeo? Você já tá full netherite. Vamos dormir aí, deixa eu ir na minha cama aqui, calma aí. Minha cama aqui. Passarinho, não! Oh, foi mal aí, velho. Foi mal aí, carinha. Vou entrar no servidor aí, velho. Nem precisa mais, nem precisa. Valeu, Entra aí, cara, entra aí. Gente, Deus tem seus preferidos, né? O que é isso aí, cara? Ele tá naturalizando? Não, não, olha pra trás aí. Não, não, na Ele tá verdade, na não olha não, frente. não olha não. Oh! Ah, era um Among, entendi. É uma mungas isso, cara. Tá aparecendo outra coisa. Depois do Dudes ter feito esse símbolo esquisitíssimo aí, a gente criou meio que como se fosse um altar pra o porquinho ficar, pra ele não simplesmente só ficar tacado ali naquele lugar que a gente tinha recém-planado. E o pior é que a gente tava vendo uma referência na internet pra gente tentar fazer aquilo da forma mais simétrica e coesa possível. Só que mesmo assim, a gente é burro e a gente pegou as dimensões erradas. Gente, acho que não vai caber. O que não vai caber, mano? Eu acabei de me dar conta que não vai caber, não. Vai ter que ir um pouco mais pro lado, né? Sabia que tava errado, mano. Tava muito Para. Voltei, gajo. Fã, tá errado, velho. O que que tá errado? Tudo. Pina, vamos quebrar esse lado aqui, Vocês vamos explodir pra esse lado. Você falharam, não né? quer adaptar, mano? Não, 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 vamos adaptar, Não dá vamos pra adaptar. Não dá pra dá adaptar. sim, Não dá dá pra sim. adaptar. Não, Vocês já não dá. falaram de que questão? Não Você vai pode dar mudar, pra adaptar. pode mudar a história. Não, não, João, isso não vai dar, cara. Bom, deixa eu só ver como que fica, mano. Para, vai perder muito tempo fazendo isso, Deixa eu ver. Pô, perdi Tenta meu fazer tempo. o bagulho olhando Velho, o bicho vai ficar torto, velho. A gente não pode ficar olhando Relaxa. pra cá. Ih, caí. Ixi, que me esquentou, hein, brothers? Calma aí, galera. Vamos João só. Vai ficar torto. Esse aqui é um. Pô, já vi que tava errado, já Deu tô. certo, deu certo, deu certo, deu certo. Na adaptação deu certinho. Deu exato, deu exato, deu exato. Na adaptação deu certo. Ah, ô Dudes, na moral. Que Vai foi, fazer seu cara? Among Us, vai lá fazer seu Among Us, seu bosta. Vou te matar, cara. Tô aqui, né? Ah. Você aí. É, e você tá aí? Falasse aí, mano.
Quem me bateu? Tá bom, Adapt, meu Deus. Eu vi. Vou atrás de você, Quasar. Só vou parar quando você estiver morto. E com muita união e matemática, a gente finalmente começou a fazer a estátua do porquinho. Até agora eu não expliquei mais ou menos o que a gente queria fazer. E sendo honesto, eu também não sei muito bem como explicar, eu não sei usando as palavras de que é um porco de pedra. Gigante. A gente devia ter testado a construção antes no criativo em um mundo plano, mas a gente simplesmente só falou foda-se e testamos no nosso servidor direto. Cada vez mais as chances de dar errado isso aqui é muito alta. Nossa, vai ficar... Ah!